Imitação de Cristo, de Tomás de Kempis, décima parte. Livro segundo, capítulo 19. Narração de Ricardo Pérez Bueno. Capítulo 19. Da tolerância das injúrias e da verdadeira paciência. Jesus Cristo. Que dizes, filho? Considera minha paixão e o sofrimento dos santos e deixa de queixar-te. Ainda não resististe até ao sangue. Hebreus 12, 4. Bem pouco é o que sofres em comparação de outros que passaram por tantos trabalhos, foram tentados violentamente, duramente atribulados, provados e exercitados de tantos modos. É bom que te lembres dos sofrimentos alheios, mais pesados, para que suportes mais facilmente tuas pequeninas contrariedades. E se elas não te parecem pequenas, vê se não é isso efeito de tua impaciência. Pequenas ou grandes, porém, esforça-te por suportá-las com paciência. Quanto melhor te dispuseres a sofrer, tanto mais procederás com sabedoria e maior será o teu merecimento. A firme resolução e o hábito do sofrer tornam até mais suave o sofrimento. Nem digas, não posso suportar estas coisas de tal pessoa. São ofensas que se não toleram. Injuriou-me gravemente e acusou-me de coisas que nunca me passaram pelo pensamento. De outras pessoas me resignaria de bom grado a sofrer e da maneira que julgar devo sofrer. Insensato tal pensamento. Em vez de considerar o que é a virtude da paciência e quem há de recompensá-la, põe-se a pesar as pessoas que ofendem e as ofensas recebidas. Nem é verdadeiro sofredor quem não quer sofrer, senão o que bem lhe parece e de quem lhe apraz. Quem possui a verdadeira virtude da paciência não olha quem o maltrata, se seu superior, igual ou inferior, se varão bom e santo ou perverso e indigno. Mas sem diferença de pessoas, recebe com gratidão das mãos de Deus e quantas vezes lhe aprouver todas as adversidades que lhe acontecem e as considera grande lucro. Porque não deixará Deus sem recompensa o menor mal sofrido por seu amor. Aparelha-te, pois, para a luta se queres ganhar a vitória. Sem combate não se alcança a coroa da paciência. Se recusas o combate, recusas a coroa. Se desejas, porém, ser coroado, peleja com valor e sofre com paciência. Sem trabalho não se logra o repouso. Sem luta não se conquista a vitória. Alma fiel, Senhor, torne-se-me possível por vossa graça o que pela natureza me parece impossível. Bem sabeis quão pouco posso padecer e como logo desanimo com a menor adversidade. Fazei que eu ame e deseje ser atribulado para a glória do vosso nome. De grande proveito para minha alma é padecer e ser mortificado por vosso amor. Capítulo 20. Da confissão da própria fraqueza e das misérias desta vida. Alma fiel, contra mim confessarei a minha iniquidade. Salmo 31, 5. Confessar-vos-ei, Senhor, a minha fraqueza. Um nada muitas vezes me abate e entristece. Tomo a resolução de agir com energia, mas a menor tentação que sobrevém põe-me logo em grandes angústias. Por vezes, uma insignificância é a origem de violenta tentação. Outras, quando me considero um tanto seguro, sem sentir, acho-me quase prostrado por um ligeiro sopro. Vede, pois, Senhor, a minha baixeza e fragilidade que conheceis perfeitamente. Tende piedade de mim e tirai-me do lodo para que me não atole.
e não me arruine para sempre. O que tanto me atormenta e confunde aos vossos olhos é ser eu tão fácil de cair e tão fraco para resistir às minhas paixões. E ainda que lhes não dê pleno consentimento, penoso e incômodo é ver-me por elas infestado. Que tédio viver assim nesta luta cotidiana. Um sinal ainda de minha fraqueza é que os pensamentos abomináveis que me acometem com muito maior facilidade se assenhoreiam do que se afastam de mim. Dignai-vos, fortíssimo Deus de Israel, defensor das almas fiéis, pôr os olhos nos trabalhos e dores de vosso servo e assistir-lhe em todos os seus empreendimentos. Animai-me com celestial fortaleza para que não chegue a dominar-me nem o homem velho, nem esta carne de pecado, ainda não de todo submetida ao Espírito e contra a qual importa pelejar até o último respiro nesta vida miserável. Oh, que vida esta, onde nunca faltam tribulações e trabalhos, sempre cheia de ciladas e inimigos. Ainda bem, não acaba uma aflição ou tentação, logo chega outra. Dura ainda o primeiro combate e já outro sobrevém inesperadamente. E como se pode amar uma vida de tantas amarguras, sujeita a tantas calamidades e misérias? Como se pode até chamar vida ao que gera tantas mortes e desgraças? E ainda assim é amada e muitos nela buscam a sua felicidade. Queixamo-nos frequentemente que o mundo é enganoso e vão, e nem por isso deixam os homens com facilidade, porque são muito poderosos os desejos da carne. Algumas coisas inclinam-nos a amar o mundo, outras a desprezá-lo. Ao amor do mundo arrastam a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida. Mas as aflições e as misérias que justamente se lhe seguem geram o ódio e o fastio do mundo. Mas, infelizmente, os maus prazeres subjugam a alma apegada ao mundo, que tem por delícias viver entre espinhos, porque não conheceu nem experimentou a suavidade de Deus e o encanto interno da virtude. Aqueles, porém, que, desprezando perfeitamente o mundo, se esforçam por viver para Deus em santa disciplina, não ignoram as doçuras divinas prometidas à verdadeira renúncia e veem com clareza quão perigosamente errado vai o mundo envolvido em tantos enganos. Capítulo 21. De que em Deus se deve descansar acima de todos os bens. Alma fiel, em tudo e acima de tudo, minha alma, descansa sempre no Senhor, que é o eterno descanso dos santos. Dulcíssimo e amantíssimo Jesus, fazei que eu descanse em vós acima de todas as criaturas, acima de toda saúde e formosura, de toda glória e honra, de todo poder e dignidade, acima de toda ciência e sutileza, de todas as riquezas e artes, de todos os prazeres e alegrias, acima da fama e do louvor, das consolações e doçuras, das esperanças e promessas, dos merecimentos e desejos, acima de todos os dons e recompensas que podeis prodigalizar-nos, de todos os gozos e delícias que a alma pode imaginar e sentir, finalmente, acima dos anjos e dos arcanjos e de toda a milícia celeste, acima de todas as coisas visíveis e invisíveis, acima de tudo que não sois vós, meu Deus. Porque vós só, Senhor, meu Deus, sois acima de todas as coisas infinitamente bom. Só vós, Altíssimo e Poderosíssimo, só vós bastais, porque sois plenitude. Só vós, Suavíssimo e fonte de toda a consolação. Só vós sois todo formosura e todo amor. Vossa grandeza eleva-se acima de toda grandeza e vossa glória acima de toda glória.
Em vós, reunidos em sua perfeição, estão todos os bens e sempre estiveram e estarão sempre. Por isso, tudo o que me dais fora de vós, tudo o que de vós revelais ou prometeis, é pouco e não me basta, se vos não vejo e possuo plenamente. Não pode meu coração encontrar verdadeiro descanso, nem inteiramente se satisfazer, enquanto elevando-se acima de todos os vossos dons e de todas as criaturas, não descansar unicamente em vós. Ó Jesus, terno esposo de minha alma, que tão puramente me amais, Senhor de todas as criaturas, quem me dera asas de verdadeira liberdade para voar e repousar em vós. Oh, quando me será dado desprender-me de tudo, para ver quão suave sois, Senhor Deus meu. Quando me absorverei plenamente em vós, tão possuído do vosso amor, que já me não sinta a mim mesmo, mas só a vós, acima de todos os sentidos, num modo que nem todos conhecem. Agora, porém, vivo a gemer e levo com dor o fardo de minha miséria. Neste vale de lágrimas são muitos os males que me perturbam, afligem e enuviam, que muitas vezes me embaraçam e distraem, me atraem e enredam, impedindo-me o livre acesso junto a vós e privando-me da doçura dos amplexos de que sempre gozam os espíritos bem-aventurados. Deixai-vos enternecer pelos meus suspiros e por tantas aflições que há na terra. Ó Jesus, esplendor da glória eterna, consolação da alma neste desterro, diante de vós muda está a minha boca e fala-vos o meu silêncio. Até quando tardará o meu Senhor? Venha a mim, seu pobre servo, e alegre-me. Estenda a sua mão e livre o miserável de todas as suas angústias. Vinde, vinde. Sem vós não haverá um dia, não haverá uma hora feliz. Sois a minha alegria. Sem vós, para mim tudo é vazio. Sou um miserável e como um encarcerado carregado de grilhões, enquanto, reanimando-me com a luz de vossa presença, não me restituís a liberdade e não me mostrais o semblante amigo. Busquem outros o que quiserem em lugar de vós. A mim nada me agrada, nem há de agradar jamais, senão vós, Deus meu, esperança minha e minha eterna salvação. Não me calarei nem deixarei de implorar, até que volte a vossa graça e me faleis interiormente. Jesus Cristo, aqui me tens. Venho a ti porque me invocaste. Tuas lágrimas e os desejos de tua alma, tua humildade e a contrição do teu coração inclinaram-me e fizeram-me baixar a ti. Alma fiel, e disse: invoquei-vos, Senhor, e desejei gozar de vós, pronto a desprezar todas as coisas por amor de vós. E fostes vós que primeiro me excitastes a buscar-vos. Sede, pois, bendito, Senhor, por haver usado de tanta bondade com o vosso servo, segundo a vossa infinita misericórdia. E que mais vos pode ele dizer na vossa presença? Que lhe resta, senão humilhar-se profundamente diante de vós, lembrado sempre da sua iniquidade e do seu nada? Nada há que seja semelhante a vós entre as maravilhas do céu e da terra. São perfeitas as vossas obras, verdadeiros os vossos juízos, e vossa providência rege o universo. Louvor, pois, e glória a vós, sabedoria do Pai. Sede louvado e bendito pela minha alma, pela minha boca e por todas as criaturas. Capítulo 22. Da lembrança dos inumeráveis benefícios de Deus.
alma fiel. Abri, Senhor, o meu coração à vossa lei. Ensinai-me a trilhar o caminho dos vossos mandamentos. Fazei-me conhecer a vossa vontade e, com grande respeito e diligente atenção, rememorar todos os vossos benefícios, gerais e particulares, para vos dar as devidas graças. Bem sei e confesso que nem pelo amor de vossos dons sou capaz de vos louvar e agradecer dignamente. Sou inferior a todos os bens que me haveis dado, e quando considero a vossa majestade, desfalece-me a alma diante de tanta grandeza. Tudo o que temos na alma e no corpo, todos os bens internos ou externos, naturais ou sobrenaturais que possuímos, são benefícios vossos que proclamam a munificência, a misericórdia e a bondade daquele de quem recebemos todos os bens. E ainda que uns recebam mais, outros menos, tudo vem de vossas mãos, e sem vós ninguém possuíra bem algum. Aquele que recebeu mais não pôde gloriar-se de seu merecimento, nem exaltar-se acima dos outros, nem insultar ao que recebeu menos, porque maior e melhor é aquele que se tem em menos conta e agradece com mais humildade e fervor. Quem se julga mais vil e mais indigno de todos, está mais disposto a receber maiores dons. Aquele, porém, que recebeu menos, não deve entristecer-se, nem indignar-se, nem ter inveja aos mais favorecidos, mas pôr os olhos em vós e louvar de todo o coração a vossa bondade, sempre disposta a repartir os seus dons generosamente, gratuitamente e sem aceitação de pessoas. De vós procedem todas as coisas e por isso em todas deveis ser louvado. Sabeis o que convém dar a cada um, e porque este recebeu menos, aquele mais, não nos compete a nós discernir, mas a vós, diante de quem estão definidos os merecimentos de cada homem. Por isso, Senhor meu Deus, considero também singular benefício o não me haver destado grande abundância de dons que aparecem exteriormente e atraem louvor e glória aos olhos dos homens. Assim, considerando a própria indigência e vileza, longe de conceber desgosto, tristeza ou desalento, deve cada um sentir consolação e grande alegria, porque vós, Deus meu, escolhestes para vossos servos e amigos os pobres, os humildes e os desprezados do mundo. Testemunhas disso são os vossos próprios apóstolos, a quem constituístes príncipes sobre toda a terra. Viveram neste mundo sem queixas, alheios a toda malícia e engano, tão humildes e simples que até se regozijavam de padecer afrontas por vosso nome, e com grande amor abraçavam tudo a que o mundo tem horror. Nada, pois, deve causar tanta alegria a quem vos ama e conhece a grandeza de vossos benefícios como o cumprimento de vossa vontade e de vossos eternos desígnios a respeito dele. Com isto deve contentar-se e consolar-se tanto que de boa vontade consinta em ser o menor como o outro desejaria ser o maior, e se conserve tão tranquilo e satisfeito no último como no primeiro lugar, e tão gostosamente queira ver-se desprezível e abjeto, sem nome e sem reputação, como querem outros gozar as honras e grandezas do mundo. Porque a vossa vontade e o amor de vossa glória devem para ele estar acima de todas as coisas e dar-lhe mais prazer e consolação que todos os benefícios que lhe fizestes ou lhe podeis ainda fazer. Capítulo 23. De quatro documentos importantes
para conservar a paz. Jesus Cristo, Filho, ensinar-te-ei agora o caminho da paz e da verdadeira liberdade. Alma fiel, fazei, Senhor, o que dizeis, muito grato me é ouvir-vos. Jesus Cristo, procura, Filho, fazer antes a vontade de outra em que a tua. Escolhe sempre ter antes menos do que mais. Busca sempre o último lugar, abaixo de todos. Deseja sempre e pede que em ti se cumpra inteiramente a vontade de Deus. Quem assim procede, está no caminho da paz e do repouso. Alma fiel, Senhor, esta breve exortação encerra grande perfeição, concisa nas palavras, mas cheia de sentido e fecunda em frutos. Se eu a observasse fielmente, não me perturbaria com tanta facilidade. Com efeito, todas as vezes que me sinto inquieto e oprimido, reconheço que me apartei dessa doutrina. Mas vós, que podeis tudo e desejais sempre o proveito das almas, aumentai em mim a graça, para que, pondo em prática as vossas palavras, possa alcançar a minha salvação. Oração contra os maus pensamentos. Senhor meu Deus, não vos aparteis de mim. Vinde em meu socorro, porque me assaltaram vários pensamentos e grandes temores afligem a minha alma. Como passarei ileso por tantos perigos? Como poderei vencê-los? Eu irei à tua frente, diz o Senhor, e humilharei os poderosos da terra. Abrirei as portas do cárcere e revelar-te-ei os mais recônditos mistérios. Fazei, Senhor, como dizeis, e à vossa presença fujam todos os maus pensamentos. Toda a minha esperança e a minha consolação única é recorrer a vós em todas as tribulações, confiar em vós, invocar-vos do íntimo da alma e esperar com paciência o vosso auxílio. Oração para pedir a luz do entendimento. Esclarecei-me interiormente, ó bom Jesus, e dissipai todas as trevas da morada do meu coração. Refreai as minhas muitas distrações e quebrai a violência das tentações que me combatem. Pelejai fortemente por mim e afugentai estas feras malignas, quer dizer, estas concupiscências aliciadoras, a fim de que haja paz pela vossa força, e ressoem sem cessar os vossos louvores no templo santo que é a consciência pura. Imperai aos ventos e às tempestades, dizei ao mar, acalma-te, e ao aquilão, não sopres, e far-se-á grande bonança. Enviai a vossa luz e a vossa verdade, para que brilhem na terra, porque sou uma terra estéril e baldia, enquanto me não iluminais. Infundi do alto, Senhor, a vossa graça, embebei o meu coração com um orvalho celeste, regai a terra árida com as águas da devoção, para que produza frutos bons e sazonados. Reerguei a minha alma abatida pelo peso dos pecados, e elevai para o céu todos os meus desejos, a fim de que, prelibada a doçura dos bens eternos, não pense sem desgosto nas coisas da terra. Arrebatai-me, desprendei-me das consolações fugitivas das criaturas, porque nenhuma coisa criada é capaz de aquietar e satisfazer plenamente os meus desejos. Uni-me a vós pelos vínculos indissolúveis do amor, porque vós bastais a quem vos ama, e sem vós tudo é frivolidade. Capítulo 24. Que se deve evitar a curiosidade de saber da vida alheia. Jesus Cristo, Filho, não sejas curioso
nem te embaraças com cuidados inúteis. Que tens que ver com isto ou aquilo? Segue-me. Que te importa se este é assim ou assim e se o outro vive ou fala deste ou daquele modo? Não tens que responder pelos outros, mas só de ti hás de dar contas. Para que, pois, te inquietas? Eu conheço todos os homens. Vejo quanto se passa debaixo do sol. Sei o estado de cada um, em que pensa, o que quer, a que fim se dirige a sua intenção. A mim, pois, se deve encomendar tudo. Quanto a ti, conserva-te em santa paz e deixa-o irrequieto agitar-se quanto quiser. Sobre ele recairá tudo o que fizer ou disser, porque a mim ninguém pode enganar. Não corras atrás desta sombra que se chama um grande nome. Não desejes muitas amizades, nem o afeto particular de pessoa alguma. Tudo isto dissipa o espírito e enche o coração de trevas. De bom grado far-te-ia ouvir a minha palavra e revelar-te-ia os meus segredos, se esperasses atentamente a minha vinda e me abrisses a porta de teu coração. Sê previdente, vigia na oração e humilha-te em todas as coisas. Capítulo 25. Em que consiste a verdadeira paz do coração e o verdadeiro progresso da alma? Jesus Cristo: Filho, eu disse, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não vo-la dou como a dá o mundo. Paz desejam todos, mas nem todos procuram o que importa, a verdadeira paz. A minha paz é para os humildes e mansos de coração. Na muita paciência encontrarás a tua paz. Se me ouvires e seguires a minha voz, gozarás de muita paz. Alma fiel, que deverei então fazer, Senhor? Jesus Cristo: Em todas as coisas, examina bem o que fazes e o que dizes, e não tenhas outra intenção, senão agradar a mim só, sem desejar nem buscar coisa alguma fora de mim. Das palavras e ações alheias não julgues temerariamente, nem te intrometas no que te não foi confiado. É o meio de seres pouco ou raras vezes turbado. Nunca sentir, porém, alguma perturbação, nem padecer alguma dor no corpo ou na alma, não é da vida presente, mas do estado da eterna bem-aventurança. Não julgues, pois, haver encontrado a verdadeira paz, porque não te acontece nenhuma contrariedade, nem que tudo te vai bem, porque não tens nenhum adversário, nem que consiste a perfeição em correr tudo à medida dos teus desejos. Guarda-te outro sim de te ter em grande conta, ou de pensar que és amado especialmente por Deus, porque sentes grande devoção e suavidade. Não é por aí que se conhece quem ama verdadeiramente a virtude, nem nisso consiste o aproveitamento e a perfeição do homem. Alma fiel, em que consiste então, Senhor? Jesus Cristo: Em te ofereceres de todo o coração à vontade divina, não te buscando a ti mesmo em coisa alguma, grande ou pequena, no tempo ou na eternidade, de modo que permaneças em ação de graças com o mesmo semblante, na prosperidade e na adversidade, pesando tudo com igual balança. Se fores tão forte e constante na esperança que, privado de toda a consolação interior, disponhas ainda o teu coração a maiores provações, sem te justificar, como se não mereceras padecer tanto. Se, pelo contrário, reconheceres a minha justiça e louvares a minha santidade em todas as minhas disposições, então andas no reto e verdadeiro caminho da paz e podes alimentar a esperança inabalável de contemplar novamente a minha face na alegria. E se chegares ao perfeito desprezo de ti mesmo,
Sabe que então gozarás de tanta paz quanta é possível neste destelo.